Eu não cheguei pra tua filha. Então, Kathleen, eu conheci uma fada que me deu você. E você não pôde conhecer seu pai porque eu prometi que até os seus 21 anos eu ia ficar em silêncio. Como eu não aguentei, agora nesse momento estou te dizendo que seu pai é o Peter Pan. O Peter Pan! E ele vive atrás do Pirata do Caribe. Não, você é louca.